Netflix. A empresa de streaming que iniciou há mais de 20 anos, criada por Reed Hastings e Mark Randolph. Hoje, a empresa vale em torno de 225,4 bilhões de dólares, com mais de 200 milhões de assinantes por todo o mundo e presente em mais de 190 países. A Netflix mudou a forma das pessoas assistirem filmes e séries. Muitos já cancelaram sua assinatura de TV a cabo para utilizar somente a plataforma. Com seu valor de assinatura mensal menor do que o valor de ingressos para o cinema, a plataforma disponibiliza milhares de filmes e séries, com lançamentos novos constantemente. Não é à toa que conquistou diversas famílias ao longo dos anos, até porque agora temos um extenso catálogo de opções no conforto de nossas casas. A Netflix hoje só não está presente na China, Crimeia, Coreia do Norte e Síria. Diz a lenda que a ideia surgiu quando Reed Hastings precisou pagar 40 dólares de multa em uma locadora por devolver o filme Apollo 13 atrasado, o que o deixou frustrado e a ideia da Netflix surgiu. Essa história, apesar de bonita, não é verdadeira, e veio para explicar o porquê da empresa ser melhor do que as outras, segundo Randolph. Reed e Mark se conheceram na primeira empresa fundada por Reed, a Atria Software, onde Mark obteve o cargo de diretor de marketing. Reed e Mark perceberam que tinham interesses no modelo da Amazon criado por Jeff Bezos. Ambos queriam descobrir um modo inovador em que pudessem vender algo pela internet e entregar pelos correios. Após analisar e pensar, chegaram à ideia de produtos home video. Essa era a época das fitas VHS, e problemas com a entrega acabavam ocorrendo, por conta das fitas serem robustas e frágeis. Até que souberam da novidade dos DVDs. Poucas pessoas na época utilizavam, mas logo eles perceberam que os discos tinham um melhor potencial, por trazer uma melhor qualidade de imagem e a entrega poderia ocorrer perfeitamente. Fizeram um teste, enviaram discos para suas próprias casas e os receberam em ótimas condições. Concluíram que a ideia inovadora de uma nova mídia poderia ser implantada. Começaram pela locação de discos, com a seguinte lógica. O cliente entraria no site, selecionaria o título e receberia o DVD via correios. Ele poderia ficar com o DVD quanto tempo quisesse, sem prazo e sem multas, pagando um valor de frete de 50 centavos para envio e a devolução dos correios era gratuita. Em 99, adotaram um modelo de assinatura com um valor fixo mensal, também sem prazo para devolução, mas com o detalhe de que para o cliente locar outro DVD, precisaria devolver o primeiro. Alugaram mais de 1.000 cópias de novos lançamentos para disponibilizar em estoque e para os clientes poderem reservar com antecedência. A Netflix quase foi vendida 2 vezes. Em 98, no começo de tudo, Jeff Bezos, criador da Amazon, ofereceu 12 milhões de dólares pela companhia. A oferta não foi aceita. No ano 2000, com os baixos preços das ações na Bolsa de Valores, a Netflix tentou vender 95% da empresa para a Blockbuster, que era a líder absoluta no mercado de videolocadoras. A ideia era a Netflix se tornar braço na entrega de DVDs para a Blockbuster. O valor proposto e não aceito foi o de 50 milhões de dólares. A Blockbuster não viu segurança em locar um filme sem pegá-lo ou vê-lo. O resultado disso foi que a Blockbuster anunciou falência em 2010, já a Netflix hoje fatura e vale muito mais do que o valor ofertado de 50 milhões de dólares. Ainda em 2000, a Netflix lançou um sistema de recomendações personalizadas. Através das avaliações dos títulos que os clientes alugaram, a empresa previu que eles poderiam gostar de assistir em seguida. A marca viu seu número de assinantes dobrar em 2001, logo após os ataques de 11 de setembro. Ao que parece, os americanos passaram a optar por alugar filmes na segurança de suas casas. Em 2002, a Netflix alcançou 600 mil assinantes e fez sua oferta pública de ações. Mark deixou a empresa, com uma saída tranquila, dizendo que preferia quando a empresa era pequena, deixando Reed na cadeira de CEO. Em 2003, alcançou 1 milhão de assinaturas. Em 2004, foram para 2 milhões. E em 2005, 4,2 milhões, com mais de 35 mil títulos no catálogo. A Blockbuster e a Amazon acabaram se tornando concorrentes da Netflix, adotando seu modelo de assinatura e locação de DVDs e entrega via correios. Ironicamente, a Amazon foi a salvação da Netflix, pois inventaram um serviço de streaming. Acesso imediato ao conteúdo, sem solicitação de DVD e espera de recebimento via correios. Reed viu que a ideia era ótima e não queria cometer o mesmo erro que ocasionou a falência da Blockbuster e ficar para trás. Assim, no dia 15 de janeiro de 2007, 4 meses depois da Amazon Video surgir, a Netflix anuncia seu serviço de streaming. As pessoas precisavam apenas de um computador ou dispositivo com internet, e no começo eles tinham apenas 1.000 títulos disponíveis, além de horas limitadas para os usuários. Antes de seguir com o vídeo, quero te pedir para deixar seu like e se inscrever no canal.
Assim, você contribui para que o nosso conteúdo chegue a mais pessoas e nos ajuda a continuar com esse trabalho. Mesmo com o serviço de streaming, a Netflix continuou com a locação de DVDs ainda em 2017, mesmo com a perspectiva de se ter um declínio do uso desse serviço, o que trouxe faturamento que pagariam dívidas anteriores, com custos de operação como novos DVDs, correios, manutenção, armazenamento, etc. E um belo lucro líquido de 122 milhões de dólares em 2017. A empresa começou a fechar diversas parcerias para criar o gigantesco catálogo que dispõe hoje. Em 2001, sua primeira parceria foi com a Warner e Columbia. Em 2008, veio a parceria com a Starz. Em 2010, com a Paramount e Lionsgate. Em 2012, foi com a Fox, que trouxe diversas séries. Em 2013, foi a vez de comprar os direitos de TV da DreamWorks, dentre outras. Tais decisões fizeram com que Reed Hastings fosse eleito CEO do ano pela revista Fortune. A expansão da empresa começou em 2010, chegando ao Canadá. O Brasil foi o terceiro país a receber o serviço. Além disso, passa a possibilitar o serviço em dispositivos móveis. Em 2011, surgem os primeiros controles com o botão Netflix. Já em 2014, a Netflix alcançou o número de 50 milhões de assinantes, estando presente em 41 países do mundo. Em 2015, ela foi avaliada em 32,9 bilhões de dólares. Pesquisas feitas em 2015 nos Estados Unidos mostram a Netflix como responsável por 37% de todo o tráfego de internet no país. Em 2016, o recurso de download foi adicionado, permitindo acesso offline e fora de casa. Na metade de 2011, a Netflix lançou a ideia de separar DVDs e do serviço de streaming. A empresa de locação de discos e até games passa a se chamar Quixter, e essa divisão significava que as contas seriam separadas, e os assinantes precisam assinar Netflix e Quixter para ter o serviço que antes era um só. Essa ideia de separação, então, não durou um mês. Centenas de milhares de americanos cancelaram sua assinatura, o que ficou bem feio para a Netflix. Em 2007, a Netflix promoveu um concurso chamado Netflix Prize, que tinha como objetivo encontrar uma pessoa ou equipe que conseguisse melhorar o algoritmo de sugestões para os usuários. Para isso, era necessário identificar informações como a rotina, preferências da pessoa, o tempo que assiste, etc. Havia a premissa de que as informações se manteriam completamente protegidas e no anonimato, mas não foi o que aconteceu. Os dados eram vulneráveis de rastreamento e decodificação, ou seja, era possível descobrir o dono de tais informações. A Free Software Foundation promoveu uma campanha para cancelamento de assinatura, já que os direitos de privacidade não foram preservados, e a Camberla moveu um processo judicial, que posteriormente foi encerrado por um acordo. Um grupo que representa os surdos também moveram ações nos Estados Unidos, afirmando que o catálogo da Netflix não incluía legendas, o que impossibilitava o acesso aos surdos. Isso foi resolvido já em 2011, com a inserção de legendas em grande parte do conteúdo. E depois, na Finlândia, foi movimentado o chamado Fansub, onde fãs podiam inserir legendas. Hoje, a plataforma tem diversas séries e filmes originais Netflix, como Orange is the New Black, Narcos e Stranger Things, que, por exemplo, foi produzida através de algoritmos que identificam os traços que os assinantes mais gostam em séries. O peso da Netflix hoje é tanto que até os canais abertos estão colocando seu conteúdo completo na internet, coisa impensável até alguns anos atrás, como a Globoplay e a Player Plus, que é o aplicativo da Record. Sem falar da Disney Plus, que não é canal aberto, mas passou a oferecer seu serviço de streaming a partir do ano passado, entrando na concorrência com o mesmo modelo de assinatura e pagamento mensal. Gostou do vídeo? Não esqueça de curtir e compartilhar esse vídeo com seus amigos, pois assim você estará nos ajudando a crescer. Se inscreva no canal para ficar por dentro dos próximos conteúdos que traremos e até a próxima!